Oxi, o que você tá aqui, Zé? Ué, eu vim pra entrar na Irmandade de novo? Do nada assim, quase um ano depois, não vai entrar, não. Não? Ah, então tchau, né? Tchau. Tem certeza? Depende. Peraí, o que seria depende pra você? Vem cá. Abre esse baú, vê se tem uma relíquia. Relíquia do minerador. Tem. Me dropa ela. Tá bom, tá na mão. Agora eu posso voltar pra Irmandade? Fácil assim? Tu sabe o valor de uma relíquia, Mente? Mente, relíquia é um item especial que não tem craft. Cada pessoa tem uma relíquia. Relíquia do minerador que ela faz. Fortuna 3, eficiência 10. Bacana, né? Vamos testar. Bora. Aqui. Mente, quebrou com creak. Mano, quebrou com creak, mano. Tu vai realmente ficar aqui na Irmandade? Pô. Cara, da outra vez que a gente te trouxe pra Irmandade, a gente fez uns desafios. E se a gente fizesse de novo? Pra ver se você é digno, já que você decidiu vir depois aí. Hein? Você topa? Eu acho interessante. Mas assim, aí você tá me cobrando duas coisas. Eu achei que você queria esse troço aí da relíquia. Agora você tá me cobrando desafio? Você decide. Não, faz então. Tá a relíquia, que eu acho que o desafio é mais da hora. Até porque você me deu uma ideia. Mas primeiro, Mente, seja bem-vindo à casa comunitária. Ó, o lugar tá bonito. Foi você que construiu? Definitivamente não, mas é bem explicativo o nome, né? É a casa comunitária. Porém, você não tem uma cama ainda. Bom. Até tem, ó. Tem uma roxinha aqui. É minha. Tá, então eu durmo nessa vermelha aqui. É do Apu. Ah. Essa aqui tá bom, é do Dino e da Gina. Tem essa aqui, que é do Serra, você quer? Então, vamos pro desafio? Não, tá. Primeira parte, Mente, é o seguinte. Desce aqui, ó. Porque na casa comunitária tem uma farm de frango. Então, vai lá pegar comida pra você, pra sobreviver hoje. Uma farm de frango embaixo de uma casa ali, gente. Isso aqui é seguro? Não. Certo? Tô com bastante frango aqui. Boa. Só o suficiente pra você sobreviver, eu diria. Tá. Agora, a gente vai fazer várias... Você topa primeiro, né? Deixa eu deixar claro aqui. Eu quero propor desafios pra saber se você é digno de entrar aqui no servidor da Irmandade, jogar e ter a sua relíquia não ser roubada por mim. Aí, a ideia é o seguinte. Você topa os desafios e é livre no server. Bom, vamos deixar o negócio mais quente, mais difícil, mais interessante. Você fica com minha relíquia. Se eu não vencer seu desafio, ela é sua. Pra todo sempre. Que tal assim? Se você vencer o desafio, eu te dou uma relíquia. Se você perder o desafio, eu fico com a sua relíquia. Com mais justo ainda. Perfeito, LG. Vambora? Combinado. Bom, é o seguinte. Eu vou te passar alguns desafios interessantes. E o primeiro é... Faça a sua cama roxa. Tá, fazer minha cama roxa. Peraí, já sei. Se tem lã roxa aqui, eu tiro aqui e agora é minha cama roxa. Vale assim? Não, tá. Não. Calma aí. Não é possível. Deve ter sobrado alguma coisa aqui. Existe um mundo que sim. Já saí na vantagem. Tá pegando item? Eu não, tô pegando nada, não. Tá olhando o quê? Sei isso aí, eu. Tá trapaceando? Não vale? Você não falou que não valia. Ah, papo reto, não falei que não valia. Pode pegar então, vai. Eu não tenho lã, vou ter que ir atrás mesmo. Bom, já arrumei um espaço pra sua cama aqui, tá? Então, LG, eu vou trazer minha cama e eu escolho lugar, tá bom? Não escolhe, não! Não escolhe, não! Ah, Mente, calma! Você ainda não passou no teste, quem pode te ver. Calma aí, vem pra cá. Mas peraí, como que não vão me ver? Eu sou assim, sou de carne e osso, né? Vou pegar um item aqui, calma aí. Ó, Mente, essa aqui é a minha relíquia. A relíquia da invisibilidade. Usa ela. Pra que serve isso? Prontinho, agora ninguém te vê. Não, pera, cadê minha mão? você tá invisível e não solta partícula. Agora, Mente, vá atrás da cama, traga os carpetes, pelo menos dois, e eu vou te esperar aqui. Ah, e uma dica. Você tá há pouco tempo no servidor, mas você conhece a minha fama. Não suma com a minha relíquia. Ah, nunca pensei nisso não, mas e o seu gato? Eu tenho que ir atrás dele ainda. Ah. Excelente. Agora eu tenho um desafio pra poder participar dessa temporada de Irmandade. E eu notei que a ilha tá bem bonita. Chegar atrasada vez é bom, mas deixa eu parar de enrolar e ir atrás logo dessa cama. Certo, eu já tô bem afastado da ilha, então já posso tirar essa bota de invisibilidade que tá me incomodando um pouco. Bem melhor. E pra fazer minha cama roxa, eu preciso de dois itens específicos, que é o corante roxo, que eu consigo com algumas flores vermelhas, justamente transformando em corante vermelho, pra em seguida unir com corante azul. E agora eu tenho que dar sorte de encontrar algumas ovelhas antes que algum esqueleto ou creeper me encontre. E ali estão minhas queridas ovelhas. Parceiras, eu preciso da lã de vocês emprestada, dá licença. Uma, duas, e achei a terceira. Agora eu já posso voltar na ilha e entregar minha cama roxa pro LG. Bora, LG! Acorda aí, LG! Oi, conseguiu? E aí? Tá me vendo, não? Aqui, ó, consegui sim, ó. Pode parar de ficar invisível. Ah, ó, já consegui aqui a lã e o corante. E se eu não me engano, deve ter um pouco de madeira esses baús aqui, que eu vi. Com certeza madeira. Vai ter. Você nunca proibiu, então já peguei aqui minha madeira. Você foi nadando em vez de fazer um barco? Ah, eu fiquei com preguiça. E aqui eu tenho minha cama roxa, onde coloco? Não. Do lado da serra. Não pode mudar. Aqui, não gostei. Eu acho que vai ficar mais legal aqui, não, ó. Não pode mudar. Aí você bota o apuro do lado da serra. Não pode mudar. Tá bom, tá...
Tá bom. Enfim, e agora? Só foi isso? Foi fácil? Cadê o desafio? Acho que não. Sempre tem mais coisa, cara. Você tem que passar pelo pilar dos três desafios. O primeiro foi... Na real, vai ser o pilar dos quatro desafios. Só porque você tá metendo louco aí. O primeiro foi você fazer uma sua cama pra morar na casa comunitária. O segundo, você vai provar ser um bom jogador de Minecraft. Da outra vez, você conseguiu, né? Você consegue também, né? Da outra vez, você fez um MLG na altura mais alta, né? O que é pra fazer com o Bard, então? MLG? Manda ver. Onde que é pra ir? Na real, não. A sua missão vai ser a seguinte. Eu vou te levar numa cidade ancestral. Você não vai ter nada, a não ser comida. E você vai ter que conseguir uma maçã dourada. Né? MLG, meu peixe foi ali pescar. Eu tenho que ajudar ele levando isca. Tem problema depois ser depois? Não. Terceiramente, é os desafios da aprovação. Vai recusar? Vai recusar? Vai recusar? Não, eu tô pronto. Vamos lá, vamos voar. Vamos uma cidade ancestral. Vem pra cá, você onde tem uma. Vem pra cá. É, mente, aqui estamos. Você pode me devolver a minha relíquia? Ah, claro. Precisa desse negócio, não. Eu tô pronto. Tá, acho que é só você vir aqui nesse bloco. Uhum. Tchau. Uma maçã dourada. Pode ser normal? Encantado. Ah! Eu vou seguir você fazendo barulho, então. Vai, vamos fazer barulho. Pô, mas qual foi? Aqui é profissional. A gente não pode fazer barulho. Você vai vir me atrapalhar agora? Fazer barulho a gente pode. Ah, tá maluco? Não, tô brincando. Vai, mente. Eu não vou te atrapalhar, não. Vai. Faz teu corre e acha a maçã aí. Vai. Já que você vai me seguir aí, eu já vou direto pra emoção aqui, ó. Já vou direto pro meio do negócio. Eu já te perdi. É, isso é bom. Perfeito. Já que o LG me perdeu, ele não vai poder me atrapalhar. Então eu vou pegar umas lanças aqui pra justamente poder abrir os baús em segurança. Querendo ou não, se eu invocar um guardião, eu tô lascado. E a melhor parte é que esses lugares aqui eu posso me esgueirar à vontade, correr à vontade e pular, pois já tem lã naturalmente na cidade ancestral. Agora é só me esgueirar até achar o meu primeiro baú. Eita, LG! Querendo me matar no coração? Sai fora! Então ele vai ativar os bichos. Esse é só sabotagem, hein? Mas tu pediu pra eu sair fora! Tô saindo fora. Ok, tá tudo bem. Nossa, o LG não muda, cara. Ok, ativei uma vez. Eu tenho que tomar mais cuidado, pois eu não posso ativar três vezes seguidas. Mente, esqueci de falar boa sorte. Mas não é seu ordem. Deixa eu ficar quietinho. Se o LG não voltar, eu consigo. Tem um baú ali. Será que tem a maçã? Vamos abrir e... Não tem a maçã. Eu acho que eu invoquei o ordem. Corre. Atrás, Mente. Aí, ó. Tá atrás do seu ordem. E eu tô meio longe, viu? Mas boa sorte. Ele tá ali. Ok, mais uma chance de encontrar e... Eu tenho 5 lãs, então deve ser o suficiente. É só eu cobrir aqui, o Arden tá longe. E eu achei a maçã aqui, dourada, encantada. Mais algumas coisas de bônus. Agora eu só preciso achar o LG e dar um fora daqui. Ó, LG, tá na mão a maçã, foi muito fácil. Eu não virei comida de Arden. Duas ainda por cima. Come uma. Ok, ó, tá na mão, ó, alimentado. Aê, agora sim. Agora, mente, está na hora do último desafio. O mais difícil de todos. Então, por enquanto, usa minha relíquia, porque eu vou ter que para ele. Agora, vamos voltar pra casa e vai ser lá em casa que eu vou te explicar ele certinho. Até porque eu vou ter que preparar tudo. Não, pode mandar, LG. Agora eu tô empolgado, eu faço qualquer coisa, vai sair daqui rápido, ordem. Corre! Calma, corre. É, tá quase escuro. Pronto, agora que estamos sem o Mente, está na hora do passo final. E eu tô muito animado. O passo final do desafio pro Mente se consiste em testar a capacidade dele no Minecraft. E eu já sei como eu vou fazer isso. Vocês não têm ideia. Obviamente, eu pesquisei se é possível antes, mas não é fácil. Mas eu tava conversando com o Mente agora há pouco e ele tava falando assim pra mim: ah, eu quero um desafio difícil, eu quero mostrar que eu sou bom e blá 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 blá. Ele falou assim: ah, você não é o Lajota PVP, eu quero ser o Mente PVP, eu quero mostrar minhas habilidades. Eu falei: tá bom, Mente, tá bom, você vai mostrar essa habilidade. Eu tenho a minha ideia. E minha ideia se consiste em, primeiro, fazer umas escadas, pronto. E o segundo passo vai ser lá no Nether. Vocês não têm ideia do que é. Pelo amor de Deus, cara, é muito bom. Bom, aqui no Nether as coisas são fáceis. Eu tenho apenas dois objetivos. Derrotar a Enderman. O bom é que essa espada minha, ela tem saque. Então as pérolas vão vir bem mais fáceis. Obsidian. E acredito eu que menos de 10 pérolas já dá. Também vou pegar umas pérolas luminosas. Enquanto não nasce mais Enderman, deixa eu dar uma olhada naquele portal de novo. Não vai servir, não. Vamos achar mais um portal. Opa. Ué? Bom, de pérola no fim eu já tenho o suficiente. Pedra luminosa também. Agora eu só preciso do item extra. Na real, ele não é tão extra assim. Que é obsidiana chorona. Mas não tô achando aqui. Eu vou ter que ir até um baixão, é isso. Não sei onde tem um. Então, bem por aqui. Olha, eu queria achar um daqueles portal abandonado. E não deu. Queria pegar o obsidiana de Ana Chorona deles, mas não deu. Então eu vou fazer isso daqui, olha. Nossa, a picareta aqui é muito roubada. Bom, enquanto eles fazem a troca que pode dar o obsidiana de Ana Chorona... Ó, já veio! Boa! Bom, deixa eles fazendo umas trocas aí, vamos ver o que tem de bom. Até porque eu preciso de um total de 6 obsidiana chorona. Eu tenho 5 só. O legal é que depois que eles terminam a troca, eles ficam bravos comigo por um segundo, vê o ouro e supera. Tenho 9 obsidiana chorona. Deixa eu ver... Ele dropa bola de fogo?
pegar isso aqui fora e vamos pra casa. Deixa eu pegar um pouquinho de tudo que ele dropou. E valeu aí, galera. Opa, agora sim. Valeu aí, galera. Onde eu vim parar? Tá, tem que ir nessa direção aqui. Agora, é só voltar pra ilha, organizar o meu inventário e a gente vai encontrar o Mente pro desafio final. Certo, meu mano LGGJ. Eu queria já devolver aqui a sua relíquia. Tá na mão. Mente, você tá pronto? O desafio não é fácil. Você tem certeza? Ué, claro que eu tenho certeza. Eu não estaria aqui ainda. Eu tenho tomado café com um pão de queijo. Você que sabe, mamana. Ó, eu tô com a sua relíquia. Ela fica comigo ou a gente guarda no seu baú por enquanto? A aposta é, se eu não vencer os seus desafios, ela é sua. Então fica com você por enquanto. Não, vamos ser justos. Vem cá, pega ela aí e coloca ela aqui no baú do fim. Tudo bem. Tá, eu preparei um desafio extremamente complicado, possível, mas nem tanto. Mas não, é legal. Pode mandar, LG. Eu enfrento. O primeiro passo vai ser lá no Nether. Então, vamos lá rapidinho. Vambora. Por sinal, vai ser necessário que você esvazie o seu inventário quando chegar lá. Então, você pode comer uma carninha pra não ficar com fome, mas você não pode ter XP, você não pode ter alimentação e não pode ter nada. Tá certo, então. Vambora. Pra mim, eu fiquei curioso agora. Passa pelo portal que eu te explico. Bom, é o seguinte, mente. A ideia é o quê? Você vai ter que sair daqui do Nether sem nenhum item. Sair do Nether? Sem nenhum item? Ah, isso é fácil. Não, do topo do Nether. Do topo do Nether? Então. Calma, vem cá que ainda não acabou. Então. Você topou o desafio. Calma. Eu vou te explicar as regras. Isso eu quero dizer. Eu acho que eu sei como sair do topo do Nether. Bom, eu digo que tem como. Agora, que é fácil, não. Boa sorte. Vamos subir primeiro. Ó, mente, a primeira regra de todas é a seguinte. Você não pode ter interação com nenhum outro player. Então, se algum player for pra cima da Bedrock e colocar algum bloco, você não pode nem chegar perto. Nenhum player pode te dropar bloco e nem te ajudar de nenhuma forma. Se alguém subir no Nether e falar, nossa, deixei uma pedra aqui, e você pegar, a pessoa te ajudou. Então, até indiretamente, não pode, tá bom? Certo, combinado. Então, pronto. O primeiro ponto é, você não pode receber nenhuma ajuda direta ou indireta, correto? Correto. Calma aí, corre! A outra coisa é que você vai ter um limite de vidas. Interessante. Tá, e a outra regra é o seguinte, você tem apenas duas maneiras pra sair de lá. Interessante. Seja ou com um portal ou com um buraco na bedrock. Significa que morrer não funciona. Tudo bem, faz sentido. Só tem mais um detalhe que vai dificultar tudo, mente. Ah, mais difícil do que o caminho que tá fazendo, não sei o que pode ser não, Lívia. Para de julgar, você acha que é a escola de tempo? Boa, emoji choro, Tá, mente, agora a gente só tem que fazer uma coisinha aqui, ó. Você tá ligado aquele negócio que passa perto do topo da bedrock, né? Sim. Se só achar algum lugar que dê. Bom, você sabe fazer o bug ou tem que te explicar? Ah, eu sei, é bem simples. Só precisa me dar algumas pérolas. E aí, você usa aquela técnica... Aqui. Aquela técnica ninja, né? De ir no cantinho e subir. Sabe? Eita, jogou uma mais. Joga uma pra cima. Boa. Foi pra lá. E foi pra cá. Voltei. Come aí à vontade e depois me dropa tudo que você tiver. Tudo bem, calma aí. Rapaz, se soubesse, eu não tinha pego tanta coisa pra carregar, não. Eita, lotou meu inventário. Tem um isqueiro? Pronto, mas quanta porcaria você tinha, mente? Ah, é o que tava na casa comunitária. Você falou que não proibiu de pegar itens naquela hora. Tá, agora o último passo. Pra você sobreviver ao desafio, você vai ter vidas limitadas. Dá as pérolas também. Boa. Carrega aqui a âncora de renascimento. 3, 4. Clica acabou para marcar o spawn nela. Marcado. Sobrou quantas pedras luminosas? 4 pedras luminosas. Bom, você sabe que toda vez que você morrer, vai gastar uma pedra luminosa, correto? Correto. Você tem mais 4. Você tem um total de 8 vidas. Se você morrer e renascer no mundo normal, acabou pra ti. Mas lembra, toda vez que você quebrar uma pedra luminosa, tem a chance de não dropar o suficiente pra fazer outro bloco. Então você vai precisar de um pouquinho de sorte e habilidade. Alguma dúvida? Eu vou vencer isso aqui, LG. Eu escolhi você por um motivo. Eu tenho certeza que você vai. Enfim, boa sorte. Ué, você não vai teleportar, não? Falei pro Delete ativar o teleporte. Eu dou uma jeito de ir embora. Vou esperar ele ativar o teleporte. Tchau.